Olá a todos, muito bom dia! Sejam bem-vindos ao seu programa do Manhãs na TV. Estamos aqui, toda a equipa do Manhãs TV, consigo, de segunda a sexta-feira na Curiacos TV, para trazer o melhor da tradição, cultura portuguesa, projetos, convidados histórias super interessantes para si aqui no nosso programa. É um prazer recebê-lo por toda a parte, onde quer que nos esteja a ver. Nós estamos norte a sul do país, em todas as operadoras de TV Cabo, também estamos através de cidade espaçado pelo Norte de África e toda a Europa. Pela internet em toda a parte do mundo. Portanto, onde quer que nos seja a assistir, um grande abraço, seja muito bem-vindo. Hoje eu tenho um programa muito especial uh, para si um programa onde nós vamos estar a falar acerca de muita coisa deliciosa e muita coisa boa. Em primeiro lugar. Uh, vamos estar à conversa com dois convidados do programa que já são amigos do programa do Manhãs TV para falar do Aromáticas de Palma. Se você já ouviu falar acerca deles, estarão aqui conosco no programa para trazermos uma rúbrica que nos vão falar acerca de chás com história. Se você é um amante de chás, é um amante de bons chás, chás com qualidade e algo assim exótico, algo que uh, não é assim tão fácil de se encontrar e torna tudo o um produto muito mais especial, não vai querer perder esta rúbrica que temos com este projeto Aromáticas. Que este palma. E de seguida, para quem está prestes a casar e gostaria de ter assim uns doces mais requintados, uns tais doces finos, hoje eu vou ter comigo a Bruna Bakery, né? a Bruna Alencar, que é da Bruna Bakery para nos falar das tendências, dos gostos, dos sabores, como preparar, o que é que ela tem disponível, quais são as tendências para todos vocês nos dias de casamento, que é uma altura super especial. Ela vai estar connosco no programa. Será um programa bem à maneira, de certeza que vai trazer muitas ideias, vai trazer muita informação preciosa. Então fique connosco, nós voltamos já já a seguir esta rúbrica com o Aromáticas de Palma. Ora, muito bom dia, sejam bem-vindos ao Chás com História, um separador da rubrica Saber Mais, onde apresentamos um pouco sobre as nossas plantas e preparamos uma tisana. O meu nome é Pedro e hoje estou aqui com o Guenadi e vamos falar um bocadinho sobre aquilo que temos aqui para apresentar. Bom dia, hoje vamos falar e preparar uma das nossas tisanas, que é a Luna, que está composta de Lúcia Lima, Erva Príncipe. É camomila. Por algumas curiosidades, por gosto de outras pessoas para poderem provar e saborar outros sabores, vamos adicionar uma planta que chama-se Tajete. Ora, portanto, veja aqui que tens Tajete para mostrar às pessoas, mas ela não faz parte da nossa mistura original, pois não? Como é que as pessoas podem assim sendo prová-la? Normalmente para poder provar outros, outros gostos, outros sabores, as plantas pode visitar as pessoas pode visitar a nossa quinta e pode ver como é que ela cresce, qual é o sabor dessa planta e com qual plantas essa planta pode se juntar. Podes contar alguma história de onde vem? Sim, é? com certeza. É? Ora, portanto, a tagete é uma planta muito interessante. Ela é uma planta que era utilizada pelo Império Inca e é uma planta originária da América do Sul. Tem um sabor cítrico, semelhante ao da laranja, e ligeiramente adocicado. Ela é muito interessante, de um ponto de vista medicinal, pelas suas propriedades para problemas digestivos e para a parte do relaxamento e do calmante. Aliás, podemos observar aqui que todas estas plantas são plantas bastante calmantes. Tem interligado com o próprio nome da mistura, que é a mistura luna. Consegues-me dizer um pouco mais sobre isso? É, nós estamos localizados no centro do Alentejo, no Coração do Alentejo, perto da cidade patrimonial Évora, é, no Monte de Palma, em Salmancho, é, onde as pessoas podem ver a nossa produção. É, dentro de uma área de 2 hectares, já estamos a produzir cerca de 20 variedades de ervas aromáticas e medicinais, em modo bio e biodinâmico. É, pode encontrar plantas mais tradicionais. Para alintejo, como Lúcia Lima, Erva Príncipe, Tomilhos, como também as plantas mais exóticas, como a rosa, borboletas. E fazendo as nossas visitas guiadas, pode conhecer vários sabores e várias formas de preparação, de chá, infusões, tisanos. É interessante, quando falamos aqui destas plantas, eu gosto muito, o Ganádio usou a expressão de plantas tradicionais e de plantas mais exóticas. Na verdade, muitas daquelas que são vistas como tradicionais aqui em Portugal, são plantas que são endémicas de outras regiões. No entanto, com a altura dos descobrimentos e com a longa tradição de descoberta que os portugueses têm, muitas destas plantas foram trazidas há séculos e passaram a fazer parte da nossa tradição. Olhando aqui para as plantas que vamos utilizar para a nossa mistura, podemos observar isso na lucilima, que é a base da nossa tisana. Portanto, esta lucilima, ela é uma planta da América do Sul que é extremamente rica em termos de sabores e de paladar cítrico e que é bastante interessante pelas suas propriedades calmantes e de relaxamento. Curiosamente, do outro extremo do globo, temos a erva-príncipe, que é outra planta que nós utilizamos também para as nossas misturas e que também tem uma propriedade bastante calmante, mas no entanto é uma planta do sudeste asiático. A camomila, essa sim, ela é endémica e regional da nossa região e do Alentejo. E, portanto, nós fazemos aqui uma mistura com estas plantas, principalmente pelas suas propriedades calmantes. Esta será uma mistura que poderá consumir ao final do dia, como uma forma de relaxamento ou para ajudar a adormecer. Ora, e, portanto, podemos começar então com a preparação da nossa mistura. Normalmente, a base da nossa mistura luna é fora de tagete. Como eu disse, durante das nossas visitas guiadas, nós podemos adicionar às nossas tisanas de base várias plantas. No caso de hoje, vai ser o tagete. Ora, quando falamos da composição de uma, de uma tisana, falamos de uma mistura de plantas. Uh, terá que haver sempre uma planta base, que é o que dá sustento ao resto da mistura. E a planta base que utilizamos hoje é a Lucilima. Uh, por cima da Lucilima, podemos acrescentar um pouco de erva príncipe, que dará um sabor cítrico mais seco. Uh, e depois um pequeno toque floral pode ser utilizado, uh, por exemplo, neste caso com a camomila, que lhe dará um sabor adocicado, e depois com a tagete, que lhe dará um sabor. De cítrico, alaranjado. O primeiro impacto que a pessoa pode ver com a nossa tisana é o aspecto visual. Nós trabalhamos muito e chamamos muita atenção no aspecto visual de, das nossas tisanas ou infusões. Penso que podemos pôr um bocadinho mais de tagete, se calhar. Queres uma vista melhor, não é? É, Dá uma vista mais agradável, fica mais bonito. Se <laughs> calhar o sabor de tagete também é muito engraçado. Ora, portanto, podemos observar aqui a nossa mistura seca preparada. A esta mistura, nós iremos adicionar a água, que é o que dará o processo da passagem dos óleos essenciais para a nossa planta. Tem que chamar muito a atenção o tempo e a forma como é que está afeta a mistura. Porque, tendo em conta o tempo, vamos ter sabores diferentes, cores diferentes. Esse é um problema bastante interessante, uh, no que toca à degustação do chá. Uh, o que acontece é que as plantas vão ter diferentes óleos e esses óleos vão acabar por passar uh, portanto, em diferentes alturas e diferentes fases. Uh, e, portanto, podemos fazer, por exemplo, três provas, uma ao primeiro minuto, uma ao terceiro minuto e uma ao quinto minuto. É um exemplo. Eu convido os nossos espectadores a fazer a mesma experiência em casa com outras plantas. Eu vou adicionar um pouco mais de água. E o que podemos observar é que, primeiramente, encontramos paladares adocicados, depois cítricos e por fim paladares amargos. Por isso é que não devemos deixar uma mistura demasiado tempo dentro de uma chaleira. Aconselho, aconselho sempre quando faz uma uma tisana, uma mistura, uma uma infusão, para fazer três três provas, ao fim de dois minutos, ao fim de três minutos, ao fim de cinco minutos. Você vai Vai haver é, gostos diferentes, cores diferentes, sabor bastante diferente. Pedro, diga-me uma coisa. Porque é que a luna e conta lá alguma curiosidade sobre essas plantas de, de tajete e o selimo? Ora, portanto, como eu disse, o tajete é uma planta da América do Sul. Ela era usada bastante pelo Império Inca. Era usada para fazer bolos. Era usada em diversos rituais e era bastante apreciada pelas pessoas. No nosso caso, nós usámos la para fazer um chá calmante, ao qual o apelidámos luna. Podemos ver, entretanto, aqui a passagem dos óleos e a transformação das cores desta tisana. E outra coisa muito interessante que podemos observar é que, depois de hidratadas, as folhas voltam a ficar como se fossem novamente frescas. Isto é um bom indicador da qualidade das plantas que aqui temos. isso só é possível pelo todo o cuidado e carinho que nós temos na aromáticas de palma, pelas plantas que fazemos. Depois de fazer uma tisana e as plantas vão voltarem na forma inicial, nós podemos ver de qual forma e como é que foi feita a panha, como foi o crescimento da planta. Ora, penso que passámos já os primeiros minutos. Podemos tentar fazer a prova? Dos primeiro da primeira prova. Da primeira prova. Observamos uma cor. Uh... Bastante clara, ligeiramente amarelada e já se sente o aroma, o aroma cítrico semelhante à laranja. Vou tirar um pouco por vós também. Nós, lá no Monte de Palma, na Aromáticas de Palma, uma grande da nossa preocupação e uma grande de. Do nosso tempo está ligado à forma de produção. Para poder manter e para poder obter um, um bom aspecto visual, um, alguns bons, bons aromas, nós usamos e respeitamos muito a forma de produção biodinâmica, que ajude para poder oferecer ao consumidor final as melhores plantas e os melhores sabores do alentejo. Nem é só aqui no Alentejo em Portugal, mas como também fora. E, portanto, é um dos pontos interessantes que eu gosto sempre de mencionar quando falamos destas plantas, de facto, é a biodinâmica. A biodinâmica é não mais do que uma forma orgânica de agricultura e que nos ensina a tratar da terra como se de um ecossistema se tratasse. O objetivo será que, a longo prazo, a terra terá uma melhor qualidade e terá uma maior longevidade até do que quando nós fomos para lá e começámos a trabalhar as coisas. E isso depois reflete-se, de facto, na qualidade da tisana e nos sabores que obtemos nas nossas misturas. Um... Uma da maior nossa preocupação é tratamento de terra, como o Pedro disse. É, mantendo a terra é, boa, é, okay. nós conseguimos obter, é, não é só um aspecto visual, mas as características boas medicinais das plantas. É, Cada legue dá para retirar e para fazer, pode ser usada em forma de chá, infusões, como também em condimentos para gastronomia. Eu observo também aqui que trouxemos algumas plantas frescas. Portanto, isto foram plantas que nós escolhemos agora da altura e que são as plantas da época, cada um hoje em dia. Todas elas são plantas medicinais e bastante interessantes e futuramente teremos com certeza a oportunidade de fazer tisanas com elas. Aqui na primeira temos uma calêndula. Ela é uma planta medicinal uh, extremamente interessante de um ponto de vista da estética e da cosmética. Ela pode ser utilizada para queimaduras, para tratamento de cicatrizes. Em seguida, temos também aqui a salva. Ela é uma planta principalmente condimentar, embora possa também ser utilizada uh, por como chá e pela sua vertente medicinal. Não sei se queres falar aqui, por exemplo, das rosas que aqui temos. Ultimamente, há muita procura das flores e nós apostamos muito. É, a rosa é uma de, das flores é, que está usada muito na gastronomia, está usada muito é, na forma decorativa. Estamos aqui é, um híbrido de rosa damascena, que é, é mais disso. Essa rosa é, nós usamos nas várias nossas tesãs, mas é, é a rosa que chamamos a rosa de rechete. Tem um bom aspecto visual é, e tem um bom sabor e tem um bom boas características medicinais. E por fim podemos observar, temos aqui ainda um mortelan e um alecrim. Uh, ambas são plantas bastante interessantes no ponto de vista de medicinal, embora não sejam muito interessantes como combinadas em conjunto. Uh, portanto, relativamente às suas utilizações, futuramente teremos com certeza a oportunidade de mostrar outros chás. Aliás, podemos observar aqui ainda uh, outras tisanas. Temos, por exemplo, a Cassiopeia, uma mistura à base de hibisco, de rosa e de erva-príncipe. Podemos observar também outra mistura à base de tomilho-limão, hortelã-pimenta, malva e equinácea. E, portanto, são as misturas que aqui apresentamos. Penso que, entretanto, estará na altura de fazer a terceira tiragem deste chá. Podemos observar aqui uma cor, aliás... Uh, podemos observar uma cor mais uh, mais escura e a partir de um aroma mais forte. Uh, mas faço aqui uma correção em relação à minha conversa. Na verdade, uh, o chá não é aquilo que apresentamos aqui. O que apresentamos aqui é uma tisana. Uh, isto é uma ligeira confusão que muitas vezes fazemos pela linguagem do tradicional, daquilo que usamos em Portugal. No entanto, isto na verdade é uma tisana. Um chá será uma infusão feita com a planta Camellia sinensis, a planta do chá. Uh, quando Portanto... se fala uma uma infusão, fala-se de uma planta solzinha. É exatamente. É, quando se fala de uma tisana, fala-se de uma mistura das várias das várias plantas. É, normalmente, quando faz-se uma boa tisana, é, nós é, temos que ter em conta o primeiro o aspecto visual, é, as características de, das plantas que podes juntar uma com a outra e depois, por fim, é, as suas propriedades medicinais que é, Pode-me ajudar muito e pode trazer mais valias para, para, para as pessoas. Uhum. Sim, e portanto, efetivamente, é isso que tentamos construir: uh, trabalhar em conjunto com a terra, pensar nas propriedades medicinais e nas propriedades uh, que as coisas nos trazem, mas pensar também no aspecto visual e nas sensações que isso nos, tra... que isso nos traz. Uh, e no fundo, acabamos é por aplicar a mesma política, seja na produção das nossas plantas, seja na confecção das nossas tisanas. Uh, continuo a dizer que a base da nossa produção é a agricultura biodinâmica e uh, o bo, a base e o nosso foco é, é manter a terra e manter a nossa produção, uh, produção mais, uh, mais limpa, protegida do impacto dos impactos químicos e, um, e impactos humanos. Uh, e portanto, por hoje, penso que será tudo? Uh, agradecemos desde já a vossa visualização, qualquer dúvida, qualquer questão, teremos sempre todo o gosto em receber-vos no Monte da Palma, onde vos daremos a conhecer e onde nos daremos a provar todas estas misturas. Se alguém quiser provar ou experimentar ou ver a nossa forma de produção, está convidado lá uh, em Salmancio, no Monte de Palma, para poder junto conosco aprender e provar e experimentar uh, várias formas e vários sabores e várias tesanas até montar e fazer eh, novas tisanas, construir novas criar a sua própria mistura ou criar a sua própria mistura Estamos lá um alojamento local as pessoas que podem querem ficar e saberem mais um pôr de sol ou e experimentar algumas uh, um, algumas vistas do Alentejo estão convidadas E então nós estamos aqui de volta na nossa uh, cozinha, só que desta vez uh, não está aqui o Aromática de Palma, está aqui uh, o Manhães TV juntamente. Para Bruna Bakery, que já esteve connosco no programa e antes de mais agradecer a Aromáticas de Palma por estarem connosco Temos, uh, programas, tivemos programas fantásticos com ele aqui no nosso estúdio, eles já nos mostraram como uh, transformar a tisana em cores diferentes, de uma forma natural então foi super interessante e as tisanas deles são deliciosas, portanto uh, entre em contato com eles, eles são um grupo espetacular, tem uma quinta fantástica e tem alojamentos para você visitar, conhecer, experimentar um bocadinho das tisanas que eles fazem e ver o trabalho que eles têm. É sensacional. Por agora, vamos à segunda parte do programa, onde eu prometi que iremos falar sobre sugestões okay, para doces de casamento, doces finos, doces requintados. Muito deliciosos e, claro, doces deliciosos. Só pode ser a Bruna. Bruna, muito bom dia. Seja bem-vinda ao programa. Obrigada, Zé, pelo convite mais uma vez. É um é... prazer tê-la cá no nosso é programa. Um grande prazer estar aqui de volta. Fico muito feliz, fiquei muito feliz com a chamada e com o convite. De novo, é sempre muito bom estar aqui e trazer as tendências e as coisas, ainda mais agora que está chegando a temporada dos casamentos. O calor vem aí. E toda a gente está à procura já dos doces e dos bolos de noiva. Exatamente. Se você está a pensar assim, Bruna Bakery é a primeira vez que eu estou a ouvir. Ela já é uma amiga do nosso programa, já veio cá algumas vezes, tem coisas deliciosas. Bruna, para entenderem mais ou menos o seu projeto, o que é a Bruna Bakery? Pronto, a Bruna Bakery é uma confeitaria, pastelaria artesanal. Uh, começou bem pequena, ainda é um projeto pequeno, mas uh, já expandi bastante desde a primeira vez que eu estive aqui, há menos de um ano. E agora é, o meu foco nessa temporada que já começou o calor uh, são os casamentos. Então são os bolos de noiva e também são os doces finos, que são doces diferenciados dos doces normais das festinhas que nós vamos. É um brigadeiro, é um banoffee, é uma, um, um doce como esse aqui de Alperce, por exemplo, que vestiu uma roupa de festa e foi ter no casamento ou no noivado ou até num, numa festa de, de batismo, uh, como como o cliente desejar. Trouxe também os bem casados, que Mas... são uma tradição que começaram aqui, que começou aqui em Portugal, começou sendo o pão de ló com doce de ovos e chegou no Brasil e foi lá para lá no Brasil virou uh, o recheio de doce de leite. Então... Eu acho que foi a Bruna que me disse a mim que o bem casado é algo típico português. Exatamente. Eu não, eu não sabia disso. Exatamente. Mas hoje eu fiz uma coisa interessante aqui. Os meus, eu, eu, eu precisei pensar num conceito do casamento e o, que, que, eu, o que, que eu ia levar. Então eu criei, é, pensei, noivos fictícios para criar aqui uma temática. Então os noivos eram Brasil e Portugal. E o bolo eu fiz a, a parte de baixo de doce de coco com ananás, que é um sabor bem típico do Brasil. Ok. E o bolo de cima de. Brigadeiro de amêndoas com doce de ovos Portanto, esta parte de cima que nós vemos aqui Brigadeiro de amêndoas de Amêndoas Com doce de ovos Exato E aqui ananás e coco Ananás e coco Então temos o okay. melhor dos dois mundos aqui Para quem gosta Bem diferente Eu, por acaso, sabe que eu sou casado com uma brasileira Pois, exatamente Portanto, Se eu soubesse, eu teria contratado a Bruna Olha, está vendo? Ah, uma, antes de nós continuarmos com, com estes temas ah, Você, da última vez que esteve cá no programa Fez uns deliciosos ovos de Páscoa recheados Sim Esgotaram, não foi? Foi, esgotaram. Como é que foi isso? Então? Gente, foi muito sucesso, é, foi muito bom, é, realmente o resultado foi surpreendente, além das minhas expectativas é, e eu já tinha pensado assim, bom, vou me preparar para ter alguma coisa extra para aquelas encomendas de última hora, mas acabou que oito e meia da noite ainda tinha gente querendo comprar ovo de páscoa e acabou a embalagem, acabou o chocolate, acabou tudo e eu precisei Por tudo. colocar no Instagram que estava encerrado estava esgotado exatamente Sim, então foi mesmo foi mesmo muito bom eu quero agradecer a todo mundo que é cliente da Bruna Bakery que assiste passaram a assistir o programa manhã na TV e, e quem está lá no Brasil também é a minha família que que me assiste que me apoia e também atrás uh, a audiência aqui Pro, pro canal. E temos que mandar um beijinho especial para Dona Socorro, né? Ah, claro. sim, pra mamãe, que é minha diretora de embalagem, sabe? Ela vem para cá, especialmente nas datas comemorativas. Ela também é alguém que tem um dentinho doce? Ela gosta de doce? Gosta, ela enrola um brigadeiro e come outro. Não queria contar, mas eu vou fazer a denúncia aqui na televisão. Metade de mim é fome, a outra metade eu já comi. Pronto. E ela me fez esse paninho Dona pra Socorro. quando eu viesse pra TV colocar. Então, olha, tá aí, mãe, obrigada, tá um beijo. Beijinho, Dona Socorro. Uh, se vocês forem visitar o Instagram uh, da Bruna, realmente é, é bolos, é doces de todos os géneros e, e de várias épocas. Sim. Só, só de olhar já dá água na boca, não é verdade? E agora, estamos nesta temática, como você falou, porque o, mês, o maio é o mês do, do casamento. Sim. Já não há tantas chuvas, já há mais festas. Sim. Uh, já veio aquele clima. Pronto, mais agradável e, e é também a altura das flores. Exatamente. É. Então você combina tudo isso para fazer então, estes doces finos, não é verdade? Exatamente. Nos doces finos eu tenho flores ah, de chocolate, tenho flores de açúcar, então aqui é tudo comestível. Uhum. E no bolo eu tenho as flores ah, naturais certificadas para consumo alimentar. Isso é muito importante frisar, essa é uma informação. É muito importante. Aqui em Portugal a gente só pode usar flores naturais se elas tiverem certificação. Ok. Para que serem comestíveis, por quê? Porque elas não levam agrotóxicos, elas têm, elas não levam aqueles tratamentos para que durem mais. Pode comer as flores. Pode comer as flores. Tanto okay. que há restaurantes agora de, de sushi e de outros chefes premiados que metem as flores nas saladas, nas sopas, nas sobremesas uhum. e então é, em alguns lugares do mundo você uh, pode usar qualquer flor. Ok. É, e aqui aqui tem esse diferencial, eu acho até que é uma questão de segurança alimentar e é muito importante isso. Então vale frisar que essas flores que eu trouxe hoje para cá elas são Uh, aptas para consumo alimentar. Então, se quiser morder aqui a florzinha, pode. É, tem <laughs> é. que ter vou experimentar. Uh, antes de morder a flor, temos ainda um outro bolo gigantesco que está aqui. Este bolo é, é o dobro deste, provavelmente, não é? Sim. O que é que tem este bolo? O que é que trouxe ao programa? Então, esse bolo é para trazer a. Uh... Uma temática diferenciada. Esse bolo aqui das flores é um dos bolos mais pedidos. Okay. Que leva as flores, é um bolo branco, é o da noiva mais tradicional. Okay. Mas tem aparecido as noivas contemporâneas. Mas Ah, Sim, que querem já alguma coisa diferente. Tanto que ele já não tem mais os noivos. A diferença dele é que ele leva o dourado. Muito tem essa aplicação ah, das flores de, de oxa, as flores de obreia. Pintadas okay. é, a pintada, dourada é tudo feito à mão, com arame floral. Então. Inclusive, essas folhas são comestíveis, o pó utilizado é comestível, pode comer tudo. No caso desse bolo especificamente, para trazer para a TV, eu fiz um bolo cenográfico. Okay. Então, é o bolo da novela, da televisão, mas esse aqui é de verdade. É, esse aqui, para vocês terem uma ideia, ele atende até 80 pessoas, Caraca. por ser um bolo muito alto e se ele fosse um bolo verdadeiro, ele pesaria pelo menos 8,5 kg. É o bolo, é o tamanho máximo que você faz? Não, eu já fiz um bolo que tinha mais de um metro de altura, hum. tinha cinco andares. E o bolo mais pesado que eu já fiz foi para um casamento para 150 pessoas. E o cálculo, quando até aí, se tiver alguma noiva a assistir, o cálculo uh, para o bolo, mesmo com outros doces e sobremesas, é cerca de 100 gramas, né? Por, por fatia. Okay. Então, se é um bolo para 150 pessoas, vamos contar aqui, vá. 120, 130 vão comer o bolo. Tem ali uma criança, tem homem que não come bolo. É, isso tudo a gente leva em, considera em consideração na hora de fazer a conta. Uhum. Então, o um, um bolo mais pesado foi para um casamento que a gente chegou na conta, que seriam mais ou menos 150 pessoas, e o bolo era de 15 quilos um bolo de três andares. Caramba. Isso, e era numa, numa. A festa foi num lugar no bairro Alto, okay. aquelas ruas todas fechadas, uhum. inclusive ia mandar um beijinho para a Ana se ela estiver assistindo, que eu já fiz o bolo de casamento já fiz o bolo agora do chá de bebê. Olha que espetáculo. Pronto, então é muito bom isso, porque as pessoas vêm para o noivado, vêm para o casamento e agora as crianças estão chegando. É o tempo da Bruna Baker e, e tá todo mundo junto comigo. É um espetáculo. Bruna, um, como é que é para si fazer parte. Uh deste momento tão especial que é o casamento. Sabemos que casamento, né, a festa de casamento é, é é dos momentos mais especiais, é esse quando é o nascimento do bebê. É verdade. Você já fez parte de vários casamentos, tanto na parte de bolos uh, maiores, mais, mais tradicionais, destes doces, como é que é para si fazer parte destes momentos? É, eu gosto muito, E inclusive se eu tenho só um casamento no, naquele dia, e se a noiva assim desejar, eu me ofereço uh, para ir cortar o bolo porque um bolo alto a gente vai eu vou ensinar aqui daqui a pouco vou mostrar como que é uhum. mas ele não é qualquer um que vai conseguir cortar ou seja pode dar algum trabalho trazer alguma preocupação uhum. e então eu estou ali para ajudar e tem, tem corrido muito bem as noivas já têm me perguntado olha já está disponível o serviço então assim eu tenho uma noiva para outubro que já fechou para que eu vá lá participar da festa, participar da festa. É, ou seja cortando o bolo e também ajudando a arrumar a mesa dos doces e tudo inclusive quando a gente vai pensar nos doces tem várias famílias de doce porque assim a gente pensa no brigadeiro porque ah, é do Brasil mas tem, tem muitas coisas a se levar em consideração há quem não gosta de chocolate por exemplo uhum. então tem tem o, o, o doce de uva Há quem não gosta de frutas secas, então tem as opções de chocolate, é, há as frutas secas, há o chocolate. Tem os tradicionais, por exemplo, como esse aqui, que é o camaféu de nozes, que também é aqui é uma receita portuguesa e chegou lá no Brasil. Esse aqui é um brigadeiro de pistache, mas ele está no formato de bombom. Ok, certíssimo. É. E aqui está o formato de concha com uma pérola, não é? Exatamente, muito são as, as tendências do casamento. E o diferencial da festa, com certeza, para além da noiva, é claro, e do noivo ali, que faz assim uma participação especial, hum. é, são os doces e, e definitivamente o bolo. Quando, de todos os doces que eu estou aqui a ver, uh, tem todos ótimos aspectos. Eu lembro-me quando você me deu a provar o Brigadeiro de Uva. Sim. É muito bom. Primeira vez que eu provei ficou com a Bruna e fiquei admirado pela positiva não só eu outros colegas. Eu agora estou tu ver é que tem aqui um tem aqui um coraçãozinho sim. com um coraçãozinho com licor ali dentro exatamente eu até, eu, com todo com a vossa licença eu vou pegar aqui para mostrar sim. um jeitinho. Então esse é um doce que é, é o copinho de, de enjinha né mas dentro é um brigadeiro em cima coco tostado okay. e para harmonizar com ele é um bocadinho do licor ah, de creme aquele licor de natas. A gente Põe o licor na boca ou espreme lá para dentro? Pode espremer dentro do, do brigadeiro. Uhum. Ou então pode comer um pedaço, espremer um pouquinho. E aí eu já fiz uma versão também, que era uma ganache de ginjinha. E aí a noiva me pediu para encher os corações com a genginha pela cor da bebida uhum. por ser vermelha. E ficaram os corações vermelhos, ficou muito muito bonito também. Portanto, dentro daquilo que você faz, você ainda só precisa uh, dar o toque de personalização que os noivos possam desejar. Sim, dá para cores, formatos. Sim, dá para colocar as letras com os nomes, com as iniciais dos noivos, tanto no bolo quanto nos doces. Uh, no bem casado também dá para colocar as tags com os nomes da, do, ou com alguma mensagem é, de agradecimento pelo comparecimento porque imagine uma pessoa que vem casar aqui ou um brasileiro casa com uma portuguesa ou vice-versa como uhum. foi o seu caso é, os parentes que vêm levam uma lembrança Exatamente. então esse é um doce que tem alguma durabilidade então imagina que alguém não conseguiu vir mas está levando para o Brasil ou está levando trazendo para Portugal um doce, uma lembrança para quem ficou aqui e está aqui até, olha, agradeço a sua presença. Esse foi o casamento é, e pronto. Eu então. tinha uma catrafada de bem-casados porque, <laughs> a minha esposa, eu encomendei um montão deles. Sim. Quase ninguém comeu porque ninguém sabia o que é que é. Ah. Então, a gente, alguns levaram, outros ele levei e pus no congelador. Ficou uma delícia. Sim. Aquilo a gente teve para ir dois meses a comer bem-casados de sobremesa. Acabávamos de jantar, bem-casado. Almoço, bem-casado. Mas é muito, muito bom. Não é enjoativo. E tem uma durabilidade muito boa. Tem uma durabilidade muito boa e tem um significado também. A simbologia do bem casado começou aqui é, para desejar sorte aos noivos. Ou seja, quem oferece a um convidado isso daqui e quem aceita a oferta do bem casado é que está a desejar aos noivos é, sucesso no casamento, felicidade, fertilidade, enfim. E aí eu trouxe aqui... Elementos na né? Exatamente. E eu trouxe aqui porque, assim, todo ano... É, mudam as tendências né, dos casamentos, mudam as cores, mudam, ah, enfim, a, até os tipos de doce. Uhum. Então, eu trouxe o dourado tradicional, uhum. que é esse que tem aí na mão. O meu era azul e branco. Ah, olha, também é uma Mas cor. A decoração do meu casamento foi muito em azul, porque nós gostamos de azul. De azul, não é? Uhum. E esse aqui é uma cor que está muito na moda. A cor do ano é o magenta. É, que foi escolhido pela Pantone. Então, é, eu não usei o magenta, mas eu usei o cor-de-rosa, até por conta da referência à boneca Barbie, que agora tá, tudo é cor-de-rosa, todos os bolos são cor-de-rosa. O filme tá fazendo isso. Esse Inclusive, eu fui fazer uma pesquisa rápida antes de vir aqui ao programa, e até os fatos dos noivos também são cor-de-rosa. Mas eu atenção, sei. eu sei que a Bruna também gosta de cor de rosa, porque você sim, usa muito cor de rosa. Tem pessoas sim. Mas se alguém pensa assim: "Ah, eu, eu não gosto assim de cor, -de -rosa", não há problema, porque eu já vi no Instagram aquele bolo All Black sim. que você fez recentemente. Exatamente. Que é um, é todo negro o bolo. Sim. Inclusive dentro do bolo, o bolo mesmo foi preto, o, a, um, o recheio foi preto tudo. Todo, quando você corta o bolo é All Black. É preto de início ao fim. Exato. Portanto, se você assim, não onda meio metaleiro, né, gosta de heavy metal, não se preocupe, que a Bruna Breaker também consegue fazer algo do uh, Vamos mostrar também aqui alguns destes doces finos que nós temos aqui. Pode-nos explicar qual é este aqui, este ah, um aqui deste lado. Ah, esse aqui eu fiz uma releitura também de um doce português. Aqui é o copo de chocolate negro, uhum. um pouco de doce de amêndoas, que no caso é o brigadeiro, mas. Assim, é, lembrando que aqui a gente adapta o açúcar. Então, os meus doces levam menos açúcar porque o paladar aqui não é como o do brasileiro. Então, se eu for fazer uma festa para noivos e convidados portugueses, eu faço com menos açúcar para que agrade mais o paladar dos convidados. Então, aqui vai o copo uh, de chocolate negro, há uma camada de brigadeiro de amêndoas e em cima doce de ovos. E aqui, para fazer o detalhe, são amêndoas laminadas tostadas. E para ficar com essa carinha de casamento, que eu não sei se vai dar para aparecer aqui no pormenor, mas são uns brilhinhos dourados, uhum. que é para ficar com carinha assim, de festa, não é? Esse aqui eu acho que é o doce. Mais democrático, é, que agrada, assim, né? É o que mais é, agrada as noivas? Ah, sim, porque, é, por exemplo, às vezes a noiva fala: eu quero um andar de doce de ovos, mas eu não gosto. Então, vamos fazer outro andar de outro sabor. Então, esse doce entra ali para agradar a gregos e troianos, por exemplo. De todos os que estão aqui, qual é que você acha que é o que mais gostam? Ah, o camafeu sempre sai é. muito, o de pistache. Que é este aqui, né? esse aqui, dessa vez eu vesti ele com essa roupinha que parece um Uma bombom, pergunta. né? De um... E pintei de verde para fazer a referência aos pistachos. Não é por causa de nenhuma, nenhum clube de futebol, tá bem? Não, <laughs> não vamos por aí. Não, nem pensei nisso. <laughs> é, e esse aqui, por exemplo, é um bombom e é dentro, uh, na verdade, ele é um bombom floresta negra. Então. Uh... Temos que ter algum cuidado porque isto é frágil, mas... Exato. É, ele levou um banho de chocolate negro. Aqui dentro tem um brigadeiro de chocolate branco. E quando se morde, já sente o chocolate negro, o brigadeiro de chocolate branco e há uma cereja aqui. Ainda há uma cereja? Ainda há uma cereja. É como aquele da Nossa. uva, só que com uma cereja. Ou seja, ele é como se fosse o. Ou floresta negra, só que em forma de doce. Aqui temos uma espécie de brownie, né? Parece é, um é, é, um, é um brownie com brigadeiro de chocolate e em cima um coraçãozinho, porque é um casamento, então fica aqui romântico. Esse aqui também é de cereja, a massa do brigadeiro é mesmo uh, de cereja, leva ali um preparado de cereja que eu faço. Uhum. E, e dentro, quando morde, tem a cerejinha dentro. Ah, que... Temos também estes aqui, né de frente. Ah, esse aí. Esse. Que a nossa produtora roubou dois, não foi? Logo antes do programa começar, ela já ficou com dois. Já garantiu. É... Um acidente, deixou-me <laughs> Sinceramente. Mas depois ela paga, ela não faz co mal. cobre é. caro, cobre caro, já tem dinheiro. Então, uh, esse é o quê? Esse é um uma releitura do Banoffee. Okay. Que eu já trouxe o ovo de páscoa de Banoffee, uhum. dessa vez sem o maçarico, tá, mãe? O doce já tá todo aí dentro. <laughs> é, então é assim, é, eu fiz um banho de chocolate branco, porque eu achei que esteticamente aqui pro vídeo ficaria mais bonito, mas pode ser de chocolate negro também. Dentro leva doce de leite, doce de banana. E aí, como é um casamento, eu poderia ter usado os biscoitos que são os que são utilizados no Banoffee. Uhum. Mas eu resolvi pegar os pedacinhos de bem casado e coloca lá dentro. Ah. Então, quem morde, pensa que é um bem casado que está coberto de chocolate. Que espetáculo. Ficou diferente. Ficou, ficou muito bom. E aí, eu usei a técnica das flores. É, claro que não ficam assim, imitações perfeitas, mas que é como se fosse uma flor natural. Mas, na verdade, ela é uma flor de açúcar e é totalmente comestível. Você, você gosta de doces, que eu sei, Diga-me lá, qual é, que é o seu preferido? Todos aqui. Gente. Seja sincera, só pode escolher um. Só posso escolher um? Normalmente a e quando tem muitos filhos, gosto de todos. Mas só pode escolher um. Ah, eu é o de cereja. É o de cereja? É o de cereja. Porque é está ali à frente, então. É esse, esse aqui é o de Brigade, é o floresta negra, ou cereja é esse ah, cor de rosa aqui. este aqui. Então. É esse, é. Esse realmente... É, será que dá para a gente cortar ele? Tipo... Quer cortar? Sim, quer assim, o, a, mostrar o efeito. As pessoas em casa podem ter uma ideia de como fica por dentro. Precisa de uma faca mais afiada, que eu posso ir ali buscar. Eu, eu, acho, eu acho que essa aqui dá para cortar. Deixa é. eu pegar o pratinho aqui. Ok, certíssimo. E aí assim a gente consegue cortar o doce. Uma mesa tão cheia, vamos ver conseguimos cortar. Uh, mas a, a Bruna é sempre assim, traz sempre a casa toda quando, é, que quando eu, é para mostrar aqui os doces dela. É que eu pensei assim, ah gente, eu vou mostrar os doces de casamento. Se calhar corta e depois nós levantamos o prato para eles verem bem. Exato, então já vou tirar essa forminha daqui. Uh -huh. E aí eu vou, eu trouxe, eu pensei assim, vou fazer um pouquinho de cada para as pessoas. Ah, olha, esse veio premiado, sem cereja. Ah, este não tem cere... cereja? Será que o outro tem? Vamos fazer assim, vamos cortar esse aqui que tem a cereja dentro. ok. Olha, se for jogar, maior milhões, eu acho, porque <laughs> premiado. Sem a cereja, gente. E Olha, pronto, pronto, tá aqui. A ideia era essa. Já conseguem ver aqui o efeito. Sim. E vou aproveitar para cortar o de uva, que o Zé disse que gostou muito. Eu gostei imenso. Uh, uma das coisas que nós aqui a bocadinho uh, vamos mostrar é que no meio de tantos doces... Isto é, você ainda faz mais, né? não é? Ou, ou é estes no geral, todos que você faz? No geral, sim, mas ainda tenho outras opções. Ainda tem mais? Sim. A noiva normalmente quer provar qual é que quer no seu casamento. Sim. E para isso você pode cortar à vontade que eu vou aqui buscar. Tá bem. Temos aqui esta linda caixa. Eu vou deixar aqui. Este é meu, está bem? Não coma que esta é a minha metade. Tá. A, a mão. pode deixar. Temos aqui esta caixinha. Que eu vou ter muito cuidado aqui a baixar que é a caixa de degustação que você oferece aos noivos Isso. para eles saberem quais são os doces finos que você quer. Exatamente. Tem de todos os que nós mostramos aqui, e ainda tem um que parece o São João, não é? É o, o Santo Antônio. Santo Antônio, é, Antônio peço desculpa. É, eu confundo sempre. Que faz. Você virar muito mais, que se não cai. Faz uma referência como é o Santo de Lisboa. É, eu coloquei também na ementa porque há muitos noivos que, que acreditam e que, e que levam a tradição do Santo Antônio. Então ele é totalmente comestível. É, uma, é um bombom uhum. de caramelo salgado e a, e a cabeça dele é feita de pasta de leite em pó. Um, quando falamos acerca de doces finos, isto é algo que, na realidade, embora você já tenha aqui um panóplio gigantesco, é algo recente, não é? É algo que agora é que não sei como é que era lá fora, se calhar no Brasil são muito mais à frente que nós nestas é, inovações. Um mas aqui em Portugal é algo que está a começar a ganhar tendência, não é? Sim, já está a começar a ganhar tendência, sim. Com certeza aqui já estão a aparecer mais noivas portuguesas a, a pedir, a, a ementa, a pedir mais informações, a quererem provar os doces, e saber o que se passa, porque que tem tanta gente querendo os doces finos. Uhum. Eu, eu lembro, por exemplo, no casamento, o meu, o meu foi um bocadinho mais tradicional também, uh, embora o bolo fosse grande. Uh, não tínhamos assim, uh, aliás, quando falamos em casamentos, nunca ninguém nos apresentou, uh, por exemplo, estas propostas. Eu casei em 2016, não foi assim há tanto tempo, uh, e hoje em dia, cada vez mais, eu vejo nas redes sociais, mesmo Sim. pessoas aqui em Portugal, apostarem doces assim desta desta qualidade. E parece que agora faz parte do casamento. O casamento tem que ter doce fino. Tem que é, ter. é a mesma moda que está a pegar. Exato. Pelo diferencial. Penso que pela beleza e também pelo, por serem sabores diferenciados. Não é todo dia que a gente vê um, um doce assim, como esse, com, com a, o, os alpes, por exemplo, ou o, o próprio camafeu, ou, ou um doce que leve um brigadeiro de chocolate branco. Olha, até o acabamento dele tem um pormenor. Uhum. Do, do brilho acetinado. Sim. Então tudo isso desperta e acaba que... não é não é assim uh, mesmo os promenores não é assim uma coisa muito bassa vê se mesmo o brilho e ali Exato. os detalhes ali das curvas da concha ou seja é. eu, você gasta muito tempo com isso né Olha nós começamos a trabalhar porque o chocolate é um, é um pega um dia e depois assim para para fazer os doces nós começamos a, progr a programação na quarta finalizamos ontem à tarde para ter uma mesa assim desta pronta sem bolo. Quanto tempo é que estamos a falar? Ah, agora eu já tenho as panelas que trabalham para mim, então é só colocar <laughs> lá os, os ingredientes e a panela mexe para mim. Então, ah, para cada receita de brigadeiro, quando eu falo numa receita de brigadeiro já falo assim para ir de dois, 3 quilos de, de preparado para que a panela trabalhe ah, pelo menos uma hora e aí depois ah, eu já tenho as placas porcionadoras que já saem do tamanho certo, na quantidade certa. Então é, fechar as placas e aí depois é o trabalho de tirar, separar. Penso que numa tarde a gente consiga a minha capacidade de produção numa tarde em quatro ou cinco horas seja de até 600 doces. Caramba, quantos é que estamos aqui? Ah, eu, eu acho que eu trouxe 110. 110. Ficaram alguns ali de Opa, fora. Santíssimo. Porque eu pensei assim, vou levar dez de cada e aí a gente vê o que que dá para colocar no, no, dentro do plano da TV. Portanto, vocês convém se quiser estiverem interessados, falar com alguma antecedência. Sim. Porque a Bruna tem mais pessoas a entrar em contato com ela. Sim, leva tempo. e é muito importante. Por isso que eu já comecei a fazer as campanhas do, da, da ah, gente da, dos casamentos, já comecei a postar os vídeos dos casamentos do ano passado e agora vou começar a divulgação da nova emenda de casamentos, porque isso demanda tempo. É, então, eu já tenho casamentos fechados para setembro, para agosto, outubro, então às vezes eu consigo ainda atender um pedido pequeno de 200 300 doces é, em cima da hora, mas também isso requer algum trabalho então às vezes e o principalmente o bolo. Eu acho que o bolo é o que pelo menos Sim. um mês de antecedência para um bolo de noiva que ele toma muito tempo. As outras casas também pedem esse tempo tá obrigado Será já tá uma delícia. Você ainda queria cortar esse para mostrar o, o efeito para mostrar a uva eu queria aproveitar olha para mostrar que o açúcar também é dourado eu não sei se, se consegue sim, sim, sei. aparecer aqui no pormenor, uhum. mas o açúcar também é dourado, que faz a diferença. Seria só um doce coberto com açúcar, mas como ele vai para o casamento, ele também está ele também de dourado. E aqui dentro vai uma uva branca sem grainha, junto com brigadeiro de chocolate branco. E fica assim. Ah, tá a luva nos doces. Eu também pensei isso. Eu garanto que vocês vão gostar. É uma delícia. É. Uh, portanto, temos aqui muita coisa boa. Quais é que são os sabores assim preferidos? Um, aliás, antes disso, como é que tem sido o feedback das pessoas que compram os seus doces? E quais é que têm sido os sabores preferidos? Bom, o feedback para mim, é principal é quando elas voltam. Okay. É, a pessoa compra um bolo, o cliente compra um bolo uma vez, me manda uma mensagem, fala que gostou muito. Eu fico muito feliz, mas como aconteceu nessa Páscoa? É, eu sempre salvo os contatos da, das clientes uhum. e aí a, eu via lá a última mensagem na Páscoa passada. Ou seja, ela comprou ovo de Páscoa comigo e esse ano ela voltou para comprar também. Talvez ela não tenha interesse em comprar os bolos, mas pronto, na Páscoa é uma cliente minha. Então eu tive muitos retornos, muitas pessoas voltaram e isso para mim realmente fez, fez muita muitas. O português é muito assim, ele, se ele não gosta, ele não diz nada, mas não volta. Exatamente. Se ele gosta, também pode não dizer nada, mas volta. Exato. É a forma que ele realmente ele está acontecendo. É, exatamente, foi eu, eu pensei dessa maneira e hum. fiquei muito satisfeita, fiquei muito fiquei muito feliz. Quais é que tem sido os seus bons preferidos? Ai, o brigadeiro tradicional. Sem dúvida, né? é, esse é o vencedor. Exatamente, esse aqui é o brigadeiro tradicional, que também está com a roupa de festa. Em cima, leva uma peça de chocolate preto e também está pintado de dourado. Vamos ver se conseguimos mostrar. Olha que giro. E aí, aqui, fazendo uma menção ao presentinho do casamento, é um coração com um lacinho, que eu também dei um toque de dourado, mas olha, ele é de chocolate, mas leva o pó comestível dourado. E é assim, isto é frágil, mas também não é assim tão frágil que ao mínimo toque ele se, se, uh, se deforme, né Não é não é isso, mas tem ah. que ser algum cuidado, porque se, se calhar se deixar bater na mesa ou assim, pronto. Exato. É, é um doce fino, requintado. Uh, agora, você vai, vai ir também ao programa para nos dar a dica de como cortar o bolo. Sim. Ah, do casamento, né? Quando é um bolo assim, bem, eu, este aqui eu nem me aventurava, pronto. Este aqui eu, talvez. Mas já este bolo às vezes as pessoas têm dificuldades em cortar. Sim, pois ele já é um bolo mais alto, deve ter para aí 15, 12, 15 centímetros de altura. Portanto, é, é... vou deixar aqui, pronto. Vamos, aqui ao lado. Eu vou começar a preparar aqui para fazer o corte. Portanto, assim, toda a gente está acostumada a utilizar esse cortador aqui de, de bolos, mas se eu usar esse aqui, primeiro o rendimento do bolo vai ser menor. E segundo, é, o bolo uh, pode desmoronar. Ok. Então. Pois, essa, essa é a parte que toda a gente tem receio, não é verdade? Exatamente. Então, não é o que nós queremos que aconteça. Precisa de mais Você algum comer? prato? Sim. Posso pegar um aqui? Sim. Eu eu deixar que eu. Ah, obrigada. Olha, até arranjo-lhe aqui um. Este, este não é do Manhã TV. <laughs> Emprestado é emprestado, ah, eu mas tem o tema de casamento, então Exatamente. tá tudo bem. Dourado e tudo, douradinho. Mais. Então é assim: uh, pode-se usar só o prato, é, mas pronto, como isso aqui já uma mesa maior para quando você vier cá. eu vou, eu vou trazer uma Os mesa. Convidados, não é problema. Mas não. Você... Eu vou para aqui, para este lado. pronto. Então uh, agora eu não sei para fazer o pôr menor aqui. Pronto, uh, isso aqui é importante para a gente. Cortar porque vai ser o apoio. Ok. Então, esses bolos aqui, como eles ficam muito tempo expostos, eles levam uma camada de chocolate, que a gente chama de blindagem, que é para o bolo não rachar ou partir, uhum. quando a, porque a cobertura ela, ela acaba por perder um pouco da estabilidade, porque isso fica exposto ao calor claro. é, na festa durante um bom tempo. Então mas é... você está a cortar assim, neste sentido Exato e Não como? é o, a, a fatia em pisa, né? Como fazer, não. não, esse bolo alto a gente corta assim okay. E aí eu vou colocar aqui o, A placa okay. E aí assim conseguimos mostrar Só tirar a florzinha Aqui, o bolo por dentro Consegui ver, ok, maravilha Olha que e dá para ver, olha, bem o doce de ovos e o doce de amêndoas. Então, depois que eu cortei esse pedaço, é muito, muito grande para um convidado. E o bolo é alto, então eu consigo ainda transformar em três fatias. Só que o chocolate não tá ajudar aqui. Mas vamos lá. É, então. Eu ajudo aqui. Pronto. É porque a cobertura tá... Uhum. Agora quer que eu fique assim? Sim. E essa minha faca também não é das mais amoladas, tem que ser uma faca um foco mais próprio para isto. Exato. Então. para o eu... efeito já estão a perceber para que, como é que se é fazer. Exatamente. Então assim para quem já comeu muito ah. na na festa rende quem uma quer fatia. Quer comer mais leva já esta fatia já assim por inteiro. Exato. Mas no, no geral quando eu vou cortar cortamos assim e aí rende desculpa cortei o teu dedo. Não não, tenho dedo. não, não tenho, Eu tenho mais tenho mais nove dedos. Mas não não, não não desculpa. Não falta. Pronto e aí pronto e fica aí fica assim. Ok. Uma porção que dá mais ou menos 100 gramas, porque o bolo é alto e leva a cobertura e tem tudo. Mas agora digo, Bruna, mas eu sou fanático por uh, sou fanático por ananás e coco. Como é que a gente faz se tem o resto do bolo da parte de cima? Ah, vamos cortar o de baixo, então. É possível? É possível. Dá para cortar os dois lados. Depois a gente faz um take aqui só com o bolo cortado dos dois lados. deixei o raspar aqui. Atenção, só. pessoal de, da técnica. Este bolo não é para desaparecer. <laughs> Olha, esse bolo aqui, apesar de eu considerá-lo um bolo pequeno, ele atende a até 30 pessoas. Vou provar. Flor de sabugueiro. Muito agradável. Sim, dá, tem um gostinho. Esse prato aqui é o, é o apoio. Ok. Então, vou cortar aqui. Quer que me ajuda em coisa? Quer que eu segure aqui? Se a... Sim, segurando os noivos aí para... Faz o mesmo processo, então? O mesmo processo. E aqui dentro eu fiz os ananás eu mesma fiz a geleia artesanal de ananais. E tem aqui o beijinho de coco, o brigadeiro de coco. Espetacular. E depois lá tá, cortar em dois ou três, consoante. Exato. Esse aqui eu vou fazer assim. Pra... Ah, vai cortar a meio? Vou cortar a meio okay. por causa do, dessa primeira camada aqui que é mais okay, grossa. Ok, é certíssimo. E pronto. E fica assim. E eu acho que é uma, uma quantidade generosa. E esta atenção, Bruno normalmente quando vai ao casamento tem outras facas e equipamentos que lhe ajudam. Aqui é de manhã esta TV também está a atrapalhar um bocadinho. Então. Eu trouxe, eu trouxe uma faca que não estava muito. Quer é usar aqui o resto do bolo, que a gente está aqui um bocadinho vai terminar o programa? Sim. E não se preocupe que isto. Ai, pronto. O pessoal... Fica assim. O vai, vai fazer isto desaparecer. Olha, eu posso virar aqui o bolo para mostrar como uhum. que ele fica cortado, Pode ser, senhora? Então assim fica o bolo cortado. É, com as camadas bem definidas. Esse é um bolo bem estruturado. Essa parte verde aqui que você nota é a estruturação do bolo, porque para o bolo se manter em pé, a gente precisa colocar as palhinhas é, de plástico ou também a estrutura de bambu para que ele aguente. Ou seja, um aguentar o peso do outro, senão é. ele afunda e se desfaz. Então o bolo é, descansa por algumas horas, pelo menos 12 horas. E o primeiro de baixo leva uma camada um pouco mais grossa de, de cobertura, até para poder aguentar também o de cima. E o de cima já leva, já não precisa de tanto, já leva menos. E se você não quiser, por exemplo, fazer aquela brincadeira da noiva levar com o bolo na cara ou não levar com o bolo na cara, chama a Bruna, corta e assim garante que não há acidentes. Pronto. Não, e que também ninguém fica com raiva e não estraga o bolo. Não vamos <laughs> estragar o bolo, pessoal. E vejam como, olha, mesmo cortado, ele se mantém em pé aqui, é, inteiro. Uhum. Firme e forte, valente. exata Dois sabores, ok. É, esse bolo veio de Sete Rios até aqui. Caramba. Então veio no carro, veio, né? E eu já transportei um bolo. Eu fiz um... Eu vi você numa moto. Ah, foi. T tivemos estafeta na Páscoa da Bruna Bakery, mas eu não sei dirigir. Então, se você pensa que o bolo vem assim numa limusine com seguranças à volta? Não, vai com, a, vai com a Bruna a fazer cavalinho e tudo com o bolo lá atrás. E o bolo chega imbecável. Com certeza. Esse aqui, então, é perfeito. <laughs> não, brincadeira. Aquela, aquela mochila da mota era para, para os ovos de Páscoa. Os bolos ah, não, foram pronto. de carro mesmo. Ah, esses foram, foram de carro. É aqui. <laughs> ah, Bruna, nós estamos nos uh, últimos dois minutos do programa. Uh, você é uma convidada de honra de Manhãs TV, agradecemos imenso. Você tem produtos de excelente qualidade, você é um projeto, o seu projeto, né, Bruna Bakery, é um projeto delicioso e de qualidade. Quem quiser entrar em contato consigo ou visitar-lhe, né? você tem o seu espaço, como é que eu posso fazer? Pronto, o ateliê agora está fechado para o público, okay. é, até por questões de, de higiene e de segurança mesmo, mas pode levantar lá no ateliê e também, é, se quiser ou se preferir, que a gente manda entregar, nós também temos o serviço de estafeta, eu tenho algumas estafetas da minha confiança, que levam o bolo sem assim, grandes sobressaltos, vão dirigindo devagar, quero até mandar aí um salve para os meninos que entregam os meus bolos e pronto. É, nós temos também é, é, esse serviço das entregas. É... Para entrar em contato? Para entrar em contato comigo, pode ser pelo WhatsApp, é, ou pelo Instagram com mensagem privada. Eu também tenho uma página no Facebook, mas eu acho que o mais rápido e o mais fácil é mesmo pelo WhatsApp, que, que é só mandar uma mensagem. Tem lá uma mensagem automática. Às vezes eu estou na cozinha por questões de higiene, também não levo o telemóvel. Portanto, se eu demorar um bocadinho para responder, já sabem é porque eu estou fazendo algum bolo. Ou assim. Então, estará a fazer estes doces finos, ok? Você já sabe, uh, aqui é uma de, das caixinhas de degustação. Portanto, se vocês são um casal que estão para casar uh, e querem algo refinado e delicioso e gostariam de ter a certeza quais é que vocês uh, iriam gostar de ter, então falem com a Bruna, que ela depois tem esta caixa para vos entregar. Bruna, uh, mais uma vez, peço desculpa por de desaparecer aqui do plano, mais uma vez, muito obrigado por ter vindo ao programa. Obrigada a eu, Zé, pelo convite. É um prazer tê-la cá. Muito gosto. Muito sucesso. Obrigada, muito obrigada, pessoal. Até à próxima. <laughs> Nós vamos nos despedir por aqui. Nós prometemos e cumprimos, trazemos sempre convidados com projetos espetaculares, o melhor da tradição e cultura portuguesa e não só. Uh, se você quiser saber mais acerca do Manhãs TV, estamos no YouTube, okay, com as entrevistas por completo em Curiacos TV, essa é a página onde nós estamos a colocar os nossos programas do Manhãs. Temos Facebook, temos Instagram, temos e-mail e contacto telefónico que você pode nos contactar para estar aqui no nosso programa. Televisão Nacional e Internacional, se você quiser dar a conhecer o seu projeto, uh, entre em contacto através destes meios. Teremos todo o prazer em recebê-lo na cozinha, na sala, na casa de banho, no quarto, uh, onde nós conseguimos encaixar mas será um prazer tê-lo cá no Manhãs da TV. Por agora, eu me despeço. Tenho aqui muita coisa para resolver, uh, mas já sabe, estamos sempre consigo de segunda a sexta-feira. Temos uma grelha fantástica na Curiaks TV. Programas de notícias, temos séries televisivas a passar, uh, temos a rota que explora Portugal e outros países do mundo. Portanto, vinha-se um bocadinho da grelha da Curiaks TV. Nós nos despedimos por aqui. Um beijinho, um abraço, tudo de bom e contamos consigo no próximo programa de Manhãs na TV. Até lá, tchau, tchau, até à próxima.